You know, there is something about that tangle of strangers. Pressed together for days with nothing in common but the need to go from one place to another and never see each other again. Assassinato no Expresso do Oriente, um suspense dramático que se baseia em uma das melhores obras de Agatha Christie. Já anunciada em um vídeo do canal sobre as adaptações da obra da autora para o cinema e para a TV, a produção Estados Unidos-Malta chegou no fim do mês passado aos cinemas nacionais. A trama acompanha o famoso detetive belga Hercule Poirot, que embarca de última hora no trem Expresso do Oriente, graças à amizade que possui com Book, filho do dono da companhia. A bordo, ele conhece os demais passageiros e, na noite seguinte, um dos passageiros é assassinado no seu vagão. Com a viagem momentaneamente interrompida devido a uma nevasca que fez com que o trem descarrilhasse, Book convence Poirot a usar suas habilidades dedutivas para desvendar o crime, que só pode ter sido cometido por um dos passageiros. Já adaptada para o cinema e para a televisão, Expresso do Oriente é uma das mais conhecidas obras de Agatha Christie e teve uma boa adaptação este ano. Com roteiro e direção um tanto americanizados, o filme conta com uma fotografia primorosa e boas atuações, embora o Poirot não se pareça com o sujeitinho baixinho e barrigudo da obra original. As poucas adaptações feitas em relação ao livro foram positivas e negativas. Positivas em uma introdução em que Poirot desenha um Roma em Jerusalém. Negativas nas forçadas cenas de ação no trem e na nevasca. Outra observação é o final meio apressado, que poderia ser mais bem desenvolvido, como acontece no livro. Vale também destacar a boa trilha sonora e posicionamento de câmera, que, por vezes, causa estranhamento, captando os personagens pelos mais diversos ângulos. A deixa óbvia do final para uma continuação, adaptando Morte no Nilo, já foi confirmada, com presença da equipe técnica e de Kenneth, que é diretor e protagonista. A passenger has died. So they got him after all. You assume he was killed? No, not. Well, he was in perfectly good health. He had his enemies. Indeed, he was murdered. God, murder here. God rest his soul. Someone was rummaging around my cabin in the middle of the night. No one would listen to me. If there was a murder... What is going on? Then there was a murderer. The murderer is with us. And every one of you is a suspect. And who are you? My name is Hercule Poirot, and I am probably the greatest detective in the world.